Pessoal, bom dia. Ainda sobre barulho na suspensão do Jeep Renegade, eu havia publicado um vídeo anteriormente e é o seguinte: eu fiz a troca da peça, né, o coxinho do motor superior, e eu vou ser sincero, ele resolveu o problema aí em 70%, porém ficou aí ainda um barulhinho incomodando muito, que eu só consegui perceber com o som do carro desligado, os vidros fechados e o ar-condicionado desligado. Principalmente quando passa aí numa rua muito esburacada, de paralelepípedo, entendeu? Aí eu resolvi levar o carro num amigo meu que ele tem elevador, né? Ele tem uma mecânicazinha, ele tem elevador. Nós fizemos uma avaliação geral aí em todas as buchas. Bucha da barra estabilizadora estava 100%. Bucha da balança também 100%, entendeu? Aí a gente se deparou com esse carinha aqui, ó. Isso é a bieleta, tá vendo? Essa parte que tá sem a porca, eu deixei sem a porca, ela tá com uma folga, né? Ela tá com uma folga axial. Essa folga, ela com a roda no chão, você não tem como perceber, só se você conseguir chacoalhar muito forte, porque a folga é uma folga, não é muito bruta, entendeu? Pouca folga, digamos assim, porém com a roda vibrando, né, no buraco, rua de paralelo, aí ele tava, esses 30% aí realmente estavam me incomodando. Aí eu vou mostrar para vocês aqui a nova. Eu não consegui esse modelo, que não fabrica mais, tá? Segundo o revendedor da Fiat, ela é de plástico, é em plástico ABS, tá? Aí eu conseguia da Cofap, tá bom? Da Cofap de aço, eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Aí ela ali, ó, tá vendo? Já substituída, tá bom? Aí eu aproveitei e troquei logo os dois lados, porque o problema era só do lado do carona. Esse que é o problema. Tava me incomodando do lado do carona, porque som ligado, ar-condicionado e tal, você não percebia. Tem um barulho assim, não muito bruto, entendeu? Aquele barulho muito intenso, muito forte. Tá ok? Aí fica a dica aí mais uma vez aí. Se gostou, compartilha, curta e comente. Tá bom? Um abraço, espero ter ajudado aí para quem tem o Jeep Renegade e está passando por esse mesmo problema. Tá bom? Um abraço, saúde e paz.